Na casa de Dona Ana havia um lindo jardim, onde tulipas, jasmins e diversas outras flores viviam em harmonia. Com a chegada do verão, um lindo girassol começou a florir, ganhando a atenção da dona da casa e das demais flores do belo jardim. Porém, uma das flores não ficou nada feliz com a chegada do girassol. A Margarida. O que será que aconteceu entre as duas flores do jardim de Dona Ana? Passeie neste florido jardim de aprendizados e conheça essa história sobre a tolerância, amizade e lealdade, escrita e ilustrada por Jefferson Trevisan. A Margarida e o Girassol você encontra em livrariaespirita.org.br.